O governador do Amazonas, Wilson Lima, se reuniu mais cedo com o ministro da Fazenda, Fernando Haddad. Wilson Lima, que é do União Brasil, pediu para que a reforma tributária tenha um fundo de compensação para o estado dele por conta da Zona Franca de Manaus. Sobre esse assunto, conversamos agora ao vivo com o governador. Governador, seja muito bem-vindo ao CNN 360. Larissa Rodrigues está com ele. Larissa, você está aí do lado do governador. Começa a entrevista e depois traz para nós. Oi, Raquel. Boa tarde de novo. A gente já falou mais cedo, mas quem chegou agora no 360, como você disse ao meu lado, o governador do Amazonas. Continuamos com essas tentativas de mudança de última hora no texto da reforma tributária. Muitos governadores em Brasília, muitos prefeitos. Mais cedo, como você disse, o governador se reuniu com o ministro Haddad e estava aqui antes de entrar no ar até discutindo com o governador, porque é uma promessa desde o início por parte do governo Lula, hoje Haddad voltou a dizer isso, de que vai manter todas aquelas exceções tributárias para beneficiar a Zona Franca de Manaus. Mas parece que isso não está muito claro, pelo menos essa é a reclamação do governador. Boa tarde, governador. E eu queria explicar para a gente o que, que vocês ainda tentam esclarecer, digamos assim, no texto da reforma tributária, em especial sobre a questão da Zona Franca de Manaus. Boa tarde, Larissa. Boa tarde, Raquel. Falando especificamente sobre o fundo que você comentou, a gente precisa de um instrumento, de um mecanismo que possa compensar a perda de arrecadação que o estado do Amazonas vai ter, levando em consideração a implantação do IVA. O que é o IVA? O IVA substitui, em tese, o ICMS e o ISS. Hoje, esse ICMS, quando eu fabrico um produto, uma motocicleta, por exemplo, ele sai de Manaus, a motocicleta sai de Manaus, o tributo é recolhido lá em Manaus. Com o IVA, esse tributo é recolhido no destino, no momento em que a motocicleta é comprada. Eu vou perder, com esse movimento, algo em torno de 50% da minha arrecadação, porque a indústria arrecada algo em torno de 7 bilhões de reais no estado do Amazonas. Para compensar essa perda, nós estamos propondo a criação de um fundo, que ele seja administrado pelo governo federal, e 40% desse fundo seja utilizado para compensar as perdas de arrecadação e também a 60% desse fundo seja para investimento de novas atividades econômicas, como, por exemplo, a bioeconomia. Mas hoje de manhã nós estivemos reunidos com o ministro Haddad, juntamente com a bancada, para garantir que no texto estejam as condicionantes de competitividade das empresas que estão no polo industrial de Manaus. Dentre os principais incentivos dados pelo governo federal para essas empresas está a questão do IPI. Com a CBS, acaba a figura do IPI. E aí, como é que vai dar a vantagem comparativa para essas empresas? E o que você coloca aqui, Larissa, é muito pertinente, porque o estado do Amazonas está cobrando clareza no texto. E aí diz assim, mas o texto já não diz que a Zona Franca de Manaus vai ser protegida? Vai ser protegida, mas qualquer movimento que você faça para outro estado e que dê as mesmas condições de produção de um produto no estado do Amazonas, acaba fazendo com que uma empresa saia de lá e venha produzir em outro estado. Por exemplo, uma televisão que custa R$1.000 para ser produzida em São Paulo, ela não pode ter o mesmo custo para o estado do Amazonas, porque em São Paulo, a empresa que produz esse televisor consegue colocar no mercado em 6 horas no máximo. Um televisor que é produzido lá no estado do Amazonas para ser colocado no mercado consumidor leva em média 10 dias. Quem é que vai pagar por essa logística? Quem é que vai pagar por esse custo? E o empresário, o empreendedor, ele vai montar uma empresa, por exemplo, no estado do Amazonas, se ele tiver condições de ter pelo menos o mínimo de lucro, pagar os seus colaboradores e pagar os impostos que são devidos. Então, é por isso que a gente depende dessa diferenciação, dessa competitividade. É por isso que o tempo todo a gente está perguntando como é que vai, por exemplo, substituir IPI, como é que vai substituir PIS, COFINS, que são impostos que fazem parte dessa cesta de incentivos para essas empresas que estão em Manaus. Raquel? Governador, vou fazer uma pergunta mais de fundo, mais reflexiva para o senhor. O senhor está mencionando, vai acabar com o IPI,
meio que como é que vai funcionar, então, o nosso incentivo? Será que a simplificação tributária que vem com a reforma não está colocando para o Estado do Amazonas uma necessidade de reflexão sobre essa dependência da Zona Franca? Será que a Zona Franca ainda faz sentido? Muito importante a sua pergunta. A indústria no estado do Amazonas representa algo em torno de 30% do PIB. Ela representa algo em torno de 50% da nossa arrecadação. O principal arrecadador hoje é o comércio, mas o comércio ele só arrecada por conta da atividade da indústria. No final do dia, a Zona Franca de Manaus representa algo em torno de 70% da nossa economia. A Zona Franca de Manaus emprega aproximadamente 500 mil pessoas indiretamente. Se essas empresas saem do polo industrial de Manaus, não tem nenhuma fonte empregadora que possa absorver essa mão de obra, a não ser partir para uma atividade exploratória da floresta, como atividade ilegal de madeira, como atividade ilegal de exploração de ouro e outra atividade que tem sido muito presente no estado do Amazonas, que é a questão do tráfico de drogas. Ali no Alto Solimões, há uma atividade intensa de exploração ilegal de ouro para lavagem de dinheiro do narcotráfico. E isso acontece com muita frequência. O modelo Zona Franca de Manaus é um modelo que tem ajudado o estado do Amazonas a manter preservados. E aqui eu vou dar um dado que talvez a maioria dos brasileiros não saiba, que de 1,5 milhão de quilômetros quadrados, que é a extensão do estado do Amazonas, 97% estão preservados. 97% do Amazonas estão preservados. Resultado de um modelo econômico que tem dado certo. Aí alguém me fala, mas governador, o desmatamento tem aumentado no estado do Amazonas. E de fato, sabe por que isso tem acontecido? Porque o modelo econômico Zona Franca, ele tem sido muito atacado e tem diminuído sim a sua força. A gente enfraquecer ou acabar com o modelo Zona Franca de Manaus é começar a tacar fogo na floresta. E não tem outro caminho, porque a gente não tem uma outra fonte empregadora no estado do Amazonas. A Zona Franca de Manaus é um modelo perfeito? Não. Precisa de aprimoramento? Precisa sim de aprimoramento. Agora, a gente não pode prescindir desse modelo. Não tem como o estado do Amazonas abrir mão da Zona Franca. Pelo menos não nesse momento, pelo que o senhor está explicando. Renata Agostini tem uma pergunta para o senhor, governador. Governador, como vai? Boa tarde. Falamos no início da semana e o senhor já estava aí antevendo os passos durante essa semana, articulação, como teria de circular aqui em Brasília. E na ocasião o senhor falou, olha, Renata, não estamos aqui no estado do Amazonas procurando um benefício, mas a gente está lutando pela nossa sobrevivência. Agora, já com o caminhar de algumas conversas e diante dessa possível tramitação do texto, o senhor está mais tranquilo de que o estado não será prejudicado? Em se tratando de um modelo tão estratégico para o estado do Amazonas, a gente nunca pode estar tranquilo, tem que estar o tempo todo vigilante. A gente tem acompanhado essas discussões para e passo. Ontem eu tive reunido com a bancada do Amazonas para que a gente pudesse afinar o discurso com relação à proposta que nós iríamos apresentar ao governo federal. Hoje eu estive reunido juntamente com a bancada com o ministro Fernando Haddad e as nossas equipes técnicas têm conversado desde algum tempo e eu também tenho conversado com o ministro Fernando Haddad que se comprometeu em proteger o modelo Zona Franca. Agora, é preciso entender o seguinte, Renata, que é preciso ser votado em dois turnos na Câmara, depois vai para o Senado e aí também é preciso entender como é que essa matéria vai tramitar no Senado. Se houver alteração, volta para a Câmara, enfim, e depois a gente tem outras instâncias que podem ser modeladoras de como é que isso vai ficar. A gente tem o próprio Ministério da Economia, que aí tem questões que são próprias e que o Ministério da Economia pode, por determinação do próprio Ministério, por decreto, fazer as alterações para fazer a modelagem necessária. Nós temos o próprio Supremo Tribunal Federal, que todas
todas as vezes que houve questões relacionadas, a Zona Franca de Manaus reconheceu o modelo, reconheceu o que está no texto da Constituição. Então, a gente tem uma série de etapas para que, efetivamente, a gente tenha uma reforma tributária. E depois tem esse processo de transição até que haja, de fato, essa implementação de forma permanente da reforma tributária. Governador, vou passar para a Larissa Rodrigues e encerrar a entrevista. Só deixo um questionamento para o senhor. Qual vai ser a posição do seu partido, do União Brasil? A favor ou contra? Lari? Aproveitando a pergunta da Raquel, já agradecendo o governador por ter recebido a gente aqui entre tantas reuniões, além desse posicionamento do partido, que é até onde a gente sabe também está meio rachado, como tantos outros partidos, hoje foi sinalizado ali que o Haddad, o governo ou mesmo o relator desse texto estão dispostos a ceder um pouco, em especial no fundo que o senhor tanto defende, esse fundo de compensação. É essa a expectativa mesmo? Bom, tem o fundo que é para todos os estados, e esse é um fundo que a gente ainda não sabe quais os critérios e qual o valor que vai ser colocado nesse fundo. Há a questão do Conselho Federativo, que as regras ainda não estão muito claras de como é que vai ser feita a partilha dessa arrecadação, e eu não sou contra o Conselho para... A tributária, nem contra a tributária. Pois é. Contra a reforma? Não, eu entendo que a gente tem que avançar na reforma tributária. Agora, o que nós estamos pedindo lá no estado do Amazonas, a gente não está pedindo nada para tirar de nenhum estado. A gente só quer manter o que a gente já tem. E aqui a gente não está pedindo privilégio, não. A gente está pedindo condições para que o estado do Amazonas sobreviva. A gente está pedindo um retorno daquilo que a gente fez de preservação da floresta. Nem o estado preservou tanto quanto o estado do Amazonas preservou. E a gente não consegue fazer isso se a gente primeiro não cuidar das pessoas. Recentemente, inclusive, o Banco Mundial divulgou um estudo indicando que, para você proteger áreas de floresta, primeiro você tem que fortalecer os modelos econômicos regionais. Se isso não acontecer, você não consegue proteger a floresta. Mas, com relação à questão do fundo, há um fundo nacional, que é para todos os para todos os estados, mas também nós estamos pleiteando um fundo específico para o estado do Amazonas. Mas, governador, por que só para o estado do Amazonas? Porque o estado do Amazonas é o estado que mais perde com a reforma tributária. Os estados que mais perdem são estado do Amazonas, Mato Grosso, Mato Grosso do Sul e Espírito Santo. Só que Mato Grosso do Sul e Mato Grosso e Espírito Santo, eles não vão ter comprometidos os modelos econômicos que eles têm lá, né? Não vai ter que demitir ninguém por conta da reforma tributária. No meu caso, se atingir a Zona Franca de Manaus, as empresas começam a empacotar suas coisas e já começam a demitir. Com relação à União Brasil, há de fato ainda algumas preocupações e alguns questionamentos dentro do partido, mas eu imagino que com o movimento que está sendo feito hoje de entendimento entre os partidos e os líderes, eu imagino que a gente deva ter maioria, assim, do União Brasil votando na reforma tributária. Mais uma vez, obrigada, governador. Voto com você, Raquel. Obrigada, Larissa. Governador, foi um prazer receber o senhor. Muito obrigada.